Verificação de quórum. Vereadora Dimar Pozzobon, vereadora Anita Costa Beber, vereador César Guerra em plenário, vereador Daniel Diniz em viagem autorizada, vereadora doutora Deire Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em viagem autorizada, vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bison em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim em plenário, vereador doutor Tavores Fernandes, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Sessão plenária ordinária de 20 de dezembro de 2016, terça-feira. Uma boa tarde a todos. Discussão e votação de ata. Ata número 069/2016, da sessão plenária ordinária do dia 17 de 11 de 2016. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 19 de 12 de 2016, às 12 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação, os vereadores que concordam pela mesma condição e os que discordam se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Para conhecimento plenário. Vereador doutor Tavores, em plenário. Não temos correspondências recebidas, requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Dimar Pozzobon, vereador Luciano Guerra e vereador Jorge Trindade. Proposições recebidas. Projeto de lei... Projeto de Resolução Legislativa 90/37, autoria mesa diretora, fixa a cota mensal de despesas com cópias reprográficas destinadas aos gabinetes parlamentares da Câmara Municipal de Vereadores e da outras providências. Relatório de viagem. Vereador pastor João Chaves, vereador. Vereador Manuel Badic, vereador servidor Oneide Parcenello, destino Porto Alegre, data de saída dia 6 de dezembro e retorno dia 7, cumprindo a agenda com visita ao IGAN, ao gabinete do deputado Jorge Pozzobon e na ACEP em Porto Alegre. Estamos com os informes da secretaria concluídos, senhor presidente. A tribuna livre seria usada pela entidade Associação Comunitária Ação e Solidariedade ACAS, assunto informação social, o orador Osias do Nascimento Mota, como ele não está no momento local, então a tribuna livre não terá nessa tarde. Primeira discussão. Discussão única e votação. Moção de congratulação 8697, de autoria do vereador Isaías Romero. Requer envio de moção de congratulações ao senhor Darcy Roger, parabenizando por ser protético mais antigo em nosso convívio e recebendo também nosso reconhecimento pela ajuda dada às pessoas carentes. Em discussão? Para discutir, o vereador Isaías Romero, proponente da moção, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias. Minhas palavras iniciais são de agradecimento a todos aqueles que com sua presença abrilhantam a nossa solenidade.
A vida não nos permite voltar no tempo. Ela anda para frente, mas nos permite lembrar, sentir emoções, saudades dos grandes momentos que ela nos proporcionou. Um deles é esse momento aqui e agora. Na vida necessitamos de virtudes, entre elas sabedoria, humildade e perseverança. Darcy Rogia sempre sonhou com grandes conquistas e a sua vocação, na sua vocação de protético, possui uma trajetória de honestidade, credibilidade, seriedade naquilo que ele faz e fez e faz até hoje. Hoje, mais do que nunca, construiu uma carreira sólida, longa e brilhante, com sucesso absoluto em sua profissão. Darcy possui gosto pela tradição gaúcha e trabalhou em prol dessa atividade voluntária por muitos anos. E o objetivo principal era incentivar e cultivar as tradições do Rio Grande do Sul. Nosso homenageado de hoje, senhor Darcy Rogia, recebe aqui dessa casa do povo de Santa Maria uma moção de congratulação. Darcy Rogia nasceu em 2 de outubro de 1946, natural de Faxinal do Soturno, casado com a senhora Dione Rogia, sua esposa que lhe acompanha desde o início, sempre fiel e parceira e companheira. Profissão contadora, deixou tudo em Faxinal para acompanhar o marido e trabalhar no laboratório com ele. Aliás, Darcy Rogia conheceu a senhora Dione num escritório onde ela trabalhava. Naquela época tinha que fazer tudo à mão, não havia computador, as escritas contábeis. Ela está aqui junto com a sua família, prestigiando esse momento ímpar, em que talvez de todos os troféus recebidos pelo Darcy, esse seja o mais importante, porque é do povo da cidade que ele adotou para morar e para crescer profissionalmente e abrir portas para muitas pessoas. Dessa união com a senhora Dione, Darcy teve os filhos Rodrigo, que é professor no Mato Grosso, na Universidade Federal do Mato Grosso, e advogado, Rodrigo Rogia. Matheus, que está aqui assistindo a sessão, resolveu seguir a profissão do pai. Vai seguir a carreira e levar a trilha deixada pelo Darcy como um dos mais criativos e trabalhador no ramo da protética. E também a Michele. Michele, que atua na revista Cupom de Santa Maria, com muito sucesso. E eu não sei se a Michele está aqui, mas deve chegar. Depois o Darcy Rogia ter passado pela universidade no Rio Grande do Sul, em 1968, veio para Santa Maria, aliás, para Dona Francisca, e mais tarde, como disse, adotou a nossa cidade, sendo um dos protéticos mais antigos. Darcy Rogia fora o primeiro a trazer o forno de porcelana para a nossa cidade. Na época, equipamento dado como o mais moderno. Dava cursos para protéticos. Não havia muitos cursos nessa área. Ele fez um curso de 6 meses em São Paulo, também para trabalhar com outra máquina moderna, com frisa,
que vem a ser o ouro odontológico. Pioneiro também na cidade em ziconeia. Essa substitui o metal por porcelana. Único protético de Santa Maria a receber o título de remido do Conselho Regional de Odontologia. Homenageado, idealizou todo o regulamento do MTG no setor de esporte, MTG, Movimento Tradicionalista Gaúcho. Hoje, patrono do MTG, criador, ele foi o criador da seguinte frase: esporte, tradição e amizade são elos que unem o Rio Grande. Ainda foi diretor do departamento de bochas no Clube Recreativo Dores. Campeão sul-americano, campeão brasileiro, conquistou muitos títulos estaduais e citadinos do esporte da bocha. É integrante do Lions Dores há 35 anos. É desnecessário dizer para quem conhece e acompanha Lions que as pessoas trabalham ali sem olhar a quem, sem remuneração e com apenas o intuito de fazer o bem e ajudar os mais necessitados. E com isso, ajudou muitas pessoas e entidades. Deu muito em sua vida em favor das pessoas que foram e que precisavam de ajuda. Lar das vovozinhas, creches, escolas. E uma vez por mês concede uma prótese gratuita para pessoas carentes que necessitam, juntamente com o dentista. Darcy Rocha é merecedor desta homenagem. Por tanto tempo de trabalho, por contribuir com o social em nossa cidade e pelas grandes participações em eventos significativos em nosso estado. Em 2018, vai receber uma moção, uma medalha, um diploma, do Conselho Regional de Odontologia, que praticamente ninguém tem. E Santa Maria terá com o senhor Darcy Rocha, que há mais de 40 anos atua no ramo. O trabalho nasce do querer, da determinação, da persistência, em chegar a um objetivo, mesmo não atingindo o alvo. Quem busca e vence os obstáculos, no mínimo fará coisas admiráveis. A esperança nunca deve terminar no ser humano. Ter esperança é buscar. E esperar são coisas que você fica à espera que aconteçam. E esperança é buscar, é lutar e ir atrás de seus ideais. Por isso, ela nunca deve terminar. Ela é a nossa luz no fim do túnel, o caminho para a felicidade. A felicidade, no entanto, nem sempre bate à nossa porta. É preciso uma busca incessante para encontrá-la. Viver é a coisa mais rara. Então, qual é o sentido da vida? Que sentido você dá a ela? A vida é curta, mas que ela não seja tão pequena. E o sentido que você dá dependerá de você mesmo. O homem, quando morre, a tragédia não é isso, quando um homem morre. A tragédia é aquilo que morre dentro do homem. Daquilo... Eu peço o tempo do PMDB e passo para o nosso colega da bancada do PMDB para ele encerrar. Muito obrigado, nossa líder, Marta Zanella.
Então eu dizia que a tragédia não é quando um homem morre, mas sim quando ele morre por dentro. Quando a tragédia tira daquilo que o homem mais tem, que é o poder de decidir e de buscar seus ideais. Nos leitos terminais, as pessoas, já falei isso, não reclamam por não terem comprado uma casa, não terem viajado, gastado mais dinheiro, guardado mais dinheiro, mas sim lamentam por não terem recebido muitos beijos, abraços, e sim também por não terem dado muitos beijos e abraços. Vou falar um pouquinho de improviso. Darcy Roge é sócio da Cassisme há muitos anos. Entidade que pouco e nunca reconheceu o trabalho, principalmente na área da saúde. Fica aqui meu registro. Ele vem de uma família de 9 irmãos. Perdeu seu pai quando ele tinha... Seu pai tinha 70 anos. E que era um amigo e seu parceiro. Ficou um pouco sem referência. Ele contou muito com a ajuda de um tio. Darcy precisou ir estudar em Porto Alegre e passar um tempo. Trabalhava, estudava, e à noite ele lavava a sua roupa, botava a secar para usá-la no outro dia pela manhã. E os vencedores são assim. Ninguém vence de graça, por acaso, sem luta constante e sem buscar aquilo que quer, aquilo que foi designado por Deus, a missão, de cada um aqui na Terra. Ele nos deu um livro e uma missão que, enquanto estivermos aqui, nessa passagem, nesse presente dado por Deus, Darcy, deves agradecer muito a Ele por te dar o presente de vir aqui na Terra e ser bondoso, caridoso. Ajudou muitas pessoas que eu sei e que conheço e acompanho a trajetória do Darcy, praticamente desde quando iniciei minha carreira em 1977 no rádio. E para contar uma pequena passagem, presenciei com um roupeiro no Clube Dores. Ele estava sem os dois dentes da frente e não gostava de falar, nem de sorrir e nem de abrir a boca. E o Darcy, conhecedor da profissão, estranhou e: por que tu não está falando, não abrindo? Aí ele mostrou que não tinha dois dentes. Em parceria com o dentista, Darcy Roja, gratuitamente fez o trabalho a esse menino, que voltou a sorrir. Terá o filho, como falei, o Mateus, que vai seguir a sua profissão, já está trabalhando, e vai levar o seu legado para sempre. Indo para o encerramento, Darcy, como falei, é um dos protéticos mais antigos de Santa Maria e a maioria dos profissionais passaram por ele. Tiveram o seu dedo. E conheço muitos que aprenderam e são gratos até ele, até hoje. Mesmo sendo concorrente, ele sempre abriu as portas para quem não sabe, para aqueles que queriam trilhar essa profissão, como todas, e qualquer profissão é exitosa, interessante para quem deseja segui-la. Está aqui um cartão do Darcy Roja, mais de 40 anos, tradição em construir sorrisos. Bonita a mensagem. E, como falei, o esporte, a tradição e a amizade são elos que unem o Rio Grande. Por fim, gostaria de mencionar que foi um grande privilégio ter estado aqui na Casa do Povo
nesses anos todos e poder contar muitas histórias. E essa história maravilhosa do protético Darcy Rosia. Um dia teremos que partir, de agradecer a Deus o presente de ter estado aqui e partir para outra missão que ainda não sabemos como será. Sabemos que aqui temos que servir, ajudar o próximo e construir histórias que o tempo jamais vai apagar. O tempo é brilhante, de coisas que vão, de coisas que vêm, que duram e que a gente nem nota, nem vê o tempo, não sente o tempo e ele passa. Que bom que Deus me deu para mim também uma missão de ajudar muitas pessoas, de abrir portas. Entrei aqui nessa casa, pelaquela porta da frente, vou sair por ela. De cabeça erguida, de missão cumprida, e se não fiz mais, foi porque não deu. Como tantos outros, né, Marcelo? Estão aqui, que sairão e que cumpriram, e como outros que virão e que vão continuar, mas que um dia também estarão nesse final, como eu, agradecendo, nesse último discurso, nessa última homenagem para um cidadão merecedor e que quase passa desapercebido. Como falei, mais de 40 anos dedicado a essa cidade, ao povo, aos mais humildes, aos carentes e muitas vezes tirando de si para ajudar os outros. Poucos fazem isso. Poucos conseguem isso. Ou talvez porque não, porque a missão de Deus não seja a mesma de ajudar o próximo, o mais necessitado. Saio daqui feliz contando essa história maravilhosa. No meu último discurso de homenagens, talvez na semana que vem, faça um outro. Não há como fazer uma despedida, se despedir, eu acho que despedida não existe, Coronel Vargas. Nem tempo, nem sempre tu tem tempo de dar a Deus um abraço e tu parte sem esse tempo. Por isso que eu termino concluindo que o tempo a gente não vê, a gente não sente, ele passa e não volta mais. Como na vida nada é eterno, um dia o ciclo vai nos tirar. Teremos que partir daqui, da profissão, do que fez na sua lida. Darcy Rosia, que passou por problemas gravíssimos de saúde, venceu, está aqui. Quando muitos diziam, esse aí não vai bater as botas, como se diz na gíria popular. Então é Deus que tem a vida, e é Deus, ele sabe o que vai ser de nós no amanhã, no segmento das nossas vidas. Porque nem tudo termina aqui. Aqui acabou, mas há muita coisa ainda que o tempo vai passar e que nós teremos que ir juntos. Talvez um dia soubemos o tempo nas nossas vidas. Muito obrigado. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam pelo mesmo estão, os que discordam se manifestam de forma diferente, aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Nós vamos suspender a sessão por 2 minutos para o vereador Ezequias Romero fazer a entrega da moção. Então, para o senhor Darcy Rosia, com a sua família, que se encontra nas galerias. Então, pode 2 minutos para nós tirar a foto, então.
Não? Vamos reabrir a sessão. Nós vamos reabrir a sessão. TV Câmara está ok? Nós vamos reabrir a sessão, incluindo pedido de autorização de viagem, de autoria do vereador Marcelo Bizões, Isaías Romero, com autorização de viagem, cidade de Porto Alegre. Então, se há concordância dos líderes, vereador Forte, pela bancada do PT, concorda, vereador Werner, concorda? Com a inclusão da ordem do dia, do pedido de autorização de viagem, concorda? A vereadora Sandra, concorda? Vereador Ovidio, concorda? Vereador Pastor João Chaves, concorda? Quem é o vice-líder da bancada do PMDB? Vereador César, concorda? Vereador Marcelo, concorda? Então, há concordância. Então, nós vamos colocar em votação o pedido de autorização de viagem de autoria do vereador Isaías Romero e vereador Marcelo Bizonho. Se os vereadores subscrevem através do solicitar autorização de viagem para cumprir a agenda na cidade de Porto Alegre, no dia 21, quarta-feira, às 13h30, reunião da Secretaria Estadual de Educação, às 15h30, reunião no IGAN, e no dia 22, quinta-feira, às 10 horas, reunião com o deputado federal Afonso Mota, e às 14h30, reunião da Secretaria de Obras e Serviços. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, o que discorda, manifeste. Aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei em segunda discussão e votação. Projeto de lei número 8423/2016. Primeira discussão, projeto de lei 8435, da autoria do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal a alienar um imóvel à sua propriedade. Parecer da Procuradoria e das comissões favorável pela normal tramitação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em segunda discussão na próxima quinta-feira. Projeto de lei, segunda discussão e votação. Projeto de lei complementar 8423/2016. Que altera o artigo 37 da Lei Complementar 70, de 4 de novembro de 2009, que dispõe sobre o Código de Edificações, Código de Obras e Edificações do município de Santa Maria. Parecer da Procuradoria e das Comissões Especial em favorável. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam que estão, discordam, manifestam. Vereadora Sandra, questão de ordem. Senhor presidente, eu gostaria de convocar os membros da Comissão de Constituição e Justiça para, tão logo finalizada a sessão, nós fizéssemos uma reunião aqui na mesa. Tá, obrigado, vereador. Questão de ordem, presidente. Vereador gostaria Sérgio. De solicitar a dispensa da leitura e votação da revisão final do projeto de lei 8423, aprovado agora há pouco. Nós vamos colocar em discussão, então, em autorização dos vereadores, a concordância. Então, nós vamos colocar em votação o pedido. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestam. De acordo com, vereadores, nós concluímos a ordem do dia, de acordo com a inauguração da escola, que vai nominar o nome da nossa ex-vereadora, que faleceu nessa legislatura, a vereadora Maria de Lourdes de Castro, e esse é um projeto de lei da bancada do PMDB, e na sessão anterior, alguns vereadores, não todos, tinham concordado que nós íamos... concluir a ordem do dia e liberar para que os colegas vereadores pudessem participar dessa inauguração. Há concordância, então, para que possamos suprimir os períodos de comunicações e o comunicação. Tá, então, está concluída a ordem do dia e nós convidamos todos para que possa estar terça-feira nessa sessão. Então, está concluída a sessão do dia de hoje. E a senhorita lá... Thank you.
Música.